أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ميهان واتساب Good afternoon Bon après-midi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Que a paz e a bênção de Deus esteja com todos vós. Boas-vindas. Em nome de Deus, o clemente, o misericordioso. Louvado seja Deus, Criador do Universo, e que a paz e a bênção de Deus esteja com todos os seus mensageiros e profetas. Entre eles, Noé, Abraão, Moisés, Jesus, Muhammad e com todos os seus familiares, companheiros e seguidores, até o dia do juízo final. Peço a Deus, nessa tarde abençoada, que todos estejamos abençoados e que sejamos guiados para a paz, para que possamos viver com justiça, respeito, solidariedade e harmonia. Amém. Cumprimento com cumprimento islâmico, Assalamu alaikum, que significa que a paz de Deus esteja convosco. Gostaria de citar aqui um versículo do Alcorão Sagrado que vai resumir como nós devemos ser nesta vida. Independente da religião, se é muçulmano ou não, se é cristão ou não, se é budista ou não, se é ateu ou não. Deus no Alcorão Sagrado diz La ikra fid din, cuja tradução é não há imposição quanto à religião. Ninguém pode ser obrigado a seguir uma determinada religião. Mas ele pode ser convencido. E convencimento vem através do conhecimento. A pessoa tem que adquirir conhecimento, tem que concordar com aquilo, se convencer disso. E assim ela praticará essa religião ou essa ideologia. É o que o Islã prega. Portanto, essas alegações que nós vimos de Estado Islâmico, nomes fanáticos, carnavalescos, nada mais são do que marketing, propaganda e não fazem parte da religião islâmica. Por isso, nós não temos que pedir desculpa de nada. Os muçulmanos, nem os cristãos, nem ninguém tem que desculpar pelos atos dos terroristas. Sendo eles cristãos, sendo eles muçulmanos, sendo eles ateus, sendo eles judeus, sendo eles budistas, etc. O terrorista, o fanático, tem um grupo isolado dele. Nós temos que ser a maioria. Nós temos que ser do outro grupo, os moderados. Nós temos que ser pessoas que pregam a vossa religião. Cada um a sua religião de acordo com como ela é, do jeito que Deus ordenou e não do jeito que os nossos prazeres, nossas vontades, nossos interesses económicos, políticos, muitas das vezes nos impulsionam a sermos. Deus no Alcorão Sagrado, ele diz, mostrando a regra básica de como nós devemos agir e nos comportar. A nossa conduta é que vai dizer se a sua religião é correta ou não. O seu caráter, o seu comportamento. Deus no Alcorão Sagrado, ele diz, e apoiem-se mutuamente no bem. Prestem atenção, meus irmãos. Independente da sua crença, apoiem-se mutuamente no bem e na adoração.
e não se apoiam mutuamente no pecado e na agressão. Portanto, a agressão não faz parte de nenhuma religião, não faz parte da lei de Deus. Então, quando um cristão é morto e 700 mil muçulmanos mortos, quando há esse disparate de números, mas existe a morte, qualquer um é atingido aqui. Não é porque a estatística deste é maior do que este e que este vale mais que esta. Quando há uma pessoa inocente que morre, que é assassinada, toda a humanidade foi lesada, toda a humanidade foi violentada e toda a humanidade foi assassinada. E todos nós somos afetados por isso. Por isso, não podemos permitir que isto aconteça. Nós devemos pregar a paz, praticar a paz e a justiça. Que Deus guie todos nós para a senda reta, o caminho da verdade, o caminho da salvação. Amém. Para terminar, deixo aqui uma bela mensagem da senhora Malala Yousafzai. Com armas, você mata terroristas. Com a educação, você mata o terrorismo. Dizer que este programa, o evento, teve o apoio e patrocínio da Escola Superior de Hotelaria e Turismo, Guest House Sudeis, Supermercado Wangrong, Supermercado Stop, Autopeças de Inhambane e Irmãos de Machixe e Inhambane de Boa Fé. E dizer que este debate foi organizado também pela Djibam, Masjid Sara, Mesquita Velha e Caravana de Dawa. O meu muito obrigado pela atenção e passo a palavra para o meu colega. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Que a paz e bênçãos de Deus estejam sobre vós e em nome de Deus, o clemente, o misericordioso. Bom, nós temos dois temas aqui que têm a ver com a relação Jesus-Deus. Perante esses dois temas, vai-se falar sobre a filiação de Deus, a filiação de Jesus e também da divindade de Jesus. Bom, Jesus é um dos mensageiros de Deus, ou seja, é um dos enviados de Deus, cuja nascença e o seu desaparecimento físico, entre aspas, criou diferenças em termos de crenças. Criou diferentes posicionamentos em torno de crença na sua pessoa. Um grupo diz que Jesus é filho primogênito de Deus. Um outro grupo diz que não. Um outro grupo foi além, diz que não. Ele é próprio Deus, ou seja, faz parte da Trindade. Um outro grupo diferente diz que ele nem é Deus e ele nem é filho de Deus, mas sim é um simples enviado de Deus para aqui na face da terra, para dar continuidade da mensagem. Perante estas diferenças, a caravana de Dawa, em articulação com a Djibam, sentiram a necessidade de promover este debate, de tal forma a termos um diálogo interreligioso, para sabermos qual é a realidade desta pessoa de Jesus. Bom, para tornar o nosso evento mais produtivo, julgamos nós mencionar aqui algumas regras, de tal forma que decora este nosso evento de forma harmoniosa, com toda a paz. Primeira regra, sobre as perguntas que forem colocadas ou a serem colocadas no debate, deverão estar centrados no tema. Ou seja, perguntas que não têm nada a ver com o tema não serão respondidas. É preciso colocar as questões que estão relacionadas com o tema. Segunda regra, ridicularização, blasfêmia, uso de palavras insultuosas, acusações a outras religiões não são permitidas. Terceira regra, quando alguém estiver a falar, a outra pessoa não deve interferir, deverá deixar terminar a pessoa e depois aí contrapor. Outra regra que nós temos que evitar conversas
internamente que possam interferir naquilo que é o nosso evento, que é para nós conseguirmos alcançar aquilo que é o nosso objetivo. O que eu vou também falar sobre telemóveis, vou reiterar, é preciso evitar atender telefones internamente, pode atender fora. Reiterar aqui, conforme apresentado aqui por irmão Fadlur Rahman, que isto não é uma discussão, ou seja, não é uma guerra, não é uma disputa, mas sim viemos aqui para um diálogo interreligioso, para demonstrar, numa altura em que no país fala-se muito mais da promoção da paz, nós, quer muçulmanos, não muçulmanos, hindus, cristãos, maziones e todas as congregações religiosas, temos que demonstrar aqui que nós, na verdade, somos pela paz. E não estamos aqui para guerrear ou disputar. Aqui não existem vencedores nem perdedores, mas sim é uma questão de um diálogo interreligioso centrado nesta pessoa de Jesus Cristo. O painel aqui irá abordar sobre a filiação de Jesus à luz da Bíblia e do Alcorão. Igualmente também falará sobre a divindade de Jesus. Conforme eu disse no início, que existem diferenças nas crenças em torno desta pessoa. Então, a ideia é nós termos este diálogo de paz, harmonia, para demonstrar ainda mais que nós somos capazes de ter uma convivência de paz, convivência interreligiosa, independentemente das crenças, independentemente de raça, sexo e muito mais. Então, que Deus facilite este nosso evento, que permita que ocorra sem sobressaltos e que não haja nenhuma violência, conforme falamos que aqui a mensagem é de paz. Se a pessoa, por exemplo, colocar as perguntas e for respondida, ou, por exemplo, a pessoa não conseguir responder algumas questões, isto, conforme eu disse, ninguém é perdedor. Só estamos aqui para dialogar e percebermos melhor o que é esta pessoa de Jesus. Jazakumullahu khairan, que Deus vos abençoe. É esta mensagem que eu tinha, em poucas palavras, para contextualizar este evento. Obrigado. O nosso obrigado e jazakallah ao Dr. Muhammad Umar. Nome a ele, Jesus. Esse nome vem de onde? Quando você diz Jesus, se você reparar no Lucas capítulo 1, versículo 31 até 32, vai lendo lá e vai apanhar que anjo Gabriel apareceu. Quando apareceu diante da Maria, disse que você vai conceber, vai ter um filho, e esse filho deve dar o nome de Jesus. Mas outro capítulo, que é 32, mesmo Lucas capítulo 1, versículo 32, Lucas capítulo 1, versículo 32, diz: e esse mesmo filho será chamado por Filho de Deus. Mas Gabriel, o anjo Gabriel, quando chegou, não disse que esse filho, o nome dele é Jesus, Filho de Deus. Ele disse: é Jesus só. E depois disse: será chamado por Filho de Deus. Quem são essas pessoas que vão chamar? Estamos a pedir resposta. De acordo com Lucas capítulo 2, versículo 21, João capítulo 1, versículo 4, a Bíblia diz que esse Jesus tinha o título de Messias. Nós também concordamos que o seu título era Messias. Mas de acordo com o Corão, diz o seguinte, que ele era o Isa, alayhi salatu wassalam. Coran, capítulo 3, versículo 45 até 49. Mas há uma coisa aqui que nós devemos saber. Se nós levarmos a Bíblia hebraica e procurarmos o nome Jesus, a palavra Jesus, na Bíblia
hebraica, se nós folhearmos e procurarmos o nome Jesus, não vai apanhar em nenhuma parte. Mas por quê? Porque, na verdade, a palavra ou o alfabeto J na língua hebraica não existe. Agora, onde é que nasce Jesus? A palavra Jesus. É aí onde também os muçulmanos estão a pedir a resposta dessa inquietação, dessa pergunta. Se na Bíblia original e onde ela existiu, não existiu a palavra Jesus. E hoje estamos a ouvir no Moçambique Jesus, na África do Sul, Jesus. Aonde é onde G? Esse G. Para entender melhor, eu vou citar o alfabeto hebraico e que fiquem atentos para vocês tirar a palavra ou a letra J. O alfabeto hebraico começa com o seguinte: Elif, Beit, Gimel, Dalet, Vav, Zen, He, Het, Tet, Yud, Kaf, Lamet, Mim, Nun, Samech, Ain, Fe, Tzadet, Kof, Resh, Shin e Thav. Alguém ouviu J? Mencionei J aqui. Como é que o nome sai de G? Enquanto na mesma Bíblia, você vai apanhar que o nome dele é Yesu ou Yeshua. Yesu, não existe J. No, o Alcorão, como um livro misterioso, diz-nos uma coisa muito importante. O Alcorão, como um livro misterioso, diz uma coisa super importante. Corão 5, versículo 14. E também aceitamos a promessa daqueles que disseram que nós somos cristãos. Allah, Deus exaltado seja, está a dizer dentro do Alcorão que nós aceitamos a promessa. Qual foi a promessa que os cristãos fizeram? Qual foi a promessa? Corão 3, versículo 52. Mantenha esse Corão 5, versículo 14, por favor. Mas, e enquanto isto, corra para o Corão 3, versículo 52. Muçulmanos, takbir. Cristãos, aleluia. Glória a Deus. E quando Jesus lhe sentiu na incredulidade, disse: quem serão os meus colaboradores na causa de Allah? Chega. E quando Jesus sentiu a incredulidade, quando Jesus viu que a minha mensagem não está tendo peso, não está sendo aceita, ele disse para os seus discípulos: Quem irá colaborar neste caminho de Allah? Volta para o Corão 5, versículo 14. Só queria dar só queria fazer perceber qual foi a promessa em que Deus aceitou. Ou, continua, ainda não terminamos aí no Corão 3. Qual foi esta promessa em que Deus aceitou dos cristãos? Vamos, continua. Os discípulos de Jesus, quando Jesus perguntou quem serão os meus colaboradores no caminho de Allah, os discípulos de Jesus responderam, disseram o quê? Nós seremos os colaboradores. Nós seremos os colaboradores. Isto é, ó Jesus Cristo, não te preocupes, nós iremos dar continuidade à missão que tu trouxeste. Qual foi a missão que Jesus trouxe? Nós ouvimos lá na Bíblia, no Marcos 12, versículo 29 e 30, a missão que Jesus Cristo trouxe foi de virar ao seu povo para adorar um e único Deus. E aqui os discípulos estavam a dizer que, ó Jesus Cristo, mesmo se tu partires, mesmo se tu saíres da face da terra, nós continuaremos a dar continuidade, ou continuaremos com o trabalho que tu nos ensinaste, a doutrina que tu nos ensinaste, que é de adorar um e único Deus. Volta para o Corão 5, versículo 14. Porém, esqueceram-se de grande parte do que lhes foi recomendado. Para por aí. Deus disse que eu aceitei a promessa dos cristãos quando disseram que, ó Jesus, nós já vemos de te ajudar. Deus aceitou, disse, ok,
Sim, Senhor, eu aceito. Vocês como comprometeram-se agora que vão ajudar a Jesus Cristo, aceito. E Jesus Cristo saiu da face da terra. E vejam, depois de ter saído o Jesus Cristo, aliás, aqui a palavra cristão, gostaria de deixar isto claro, a palavra cristão aqui mencionada no Corão não se refere a aqueles que adoram a Jesus Cristo. A palavra cristão refere-se a aqueles que disseram que nós iremos colaborar. Esta palavra significa colaboradores, continuadores, ajudadores da missão de quê? Da missão de Jesus Cristo. Pois, dentro da Bíblia, levanta lá a nossa Bíblia árabe aí, a nossa Bíblia em árabe. Dentro da Bíblia, no Ato dos Apóstolos 11, versículo 26, a Bíblia em português está escrito, e em Antioquia foram chamados discípulos pela primeira vez de cristãos. Dentro daquela Bíblia árabe, nós encontramos os mesmos dizeres, isto é, o ahunaka fi Antioquia sumia al-mu'minina bil-masih li-awwal marra bil-masihiyin. Esta é a Bíblia em árabe. E em Antioquia foram chamados os discípulos de Jesus Cristo pela primeira vez de cristãos. Logo, em árabe, os cristãos não são cristãos, não são nasara. São o quê? São masihiyin. Portanto, quando o Corão aqui diz nasara, está a falar aqueles que eram colaboradores, aqueles que prometeram dar continuidade à missão que foi trazida por Jesus Cristo. A estes foram chamados de colaboradores. Portanto, aqui Allah está dizendo. A minha intervenção mesmo tem que ver com o primeiro orador. Quando ele disse, acho que é Marcos, sobre quem era a filiação, o grau de parentesco entre o Jesus Cristo e Deus. Apenas limitou-se em ler um versículo. Se formos a ler o versículo a seguir, eu acho que pode responder mais. Onde diz o seguinte: quando o viram, maravilharam-se e disse-lhe a sua mãe: filho, por que fizeste assim para conosco? Eis que teu pai e eu, ansioso, te procurávamos. Verdade? Porém, o versículo a seguir, 49, diz o seguinte: e ele disse, se formos a ver a resposta, vamos perceber ainda mais. Por que é que me procuráveis? Não sabeis que me convém tratar de negócios no meu pai? A que pai se referia na sua resposta? Essa é a minha questão. Citou este versículo de Maria, quando estava a ir para Jerusalém com o seu marido, entre aspas, José, ela disse, por que é que nos fez sofrer um filho? Eu e teu pai, a referir-se de José, eu e teu pai, fique calmo, irmão. Muito obrigado. Eu e teu pai, estava a referir de José, eu e teu pai José, percorremos tantos quilômetros à procura de ti. Então a resposta de Jesus foi uma pergunta. Não foi resposta, aqui tem ponto de interrogação. Não convém que eu esteja na casa do meu pai? Por que vocês me procuram enquanto que eu estou na casa de quem? Na casa do meu pai. Na sua ótica, você pensa que este pai referido é Jesus. Concordamos consigo, né? É a sua posição. Mas este pai referido não é um pai que, se formos a tomar em consideração os termos bíblicos, não é isto exclusivamente Jesus, pai, isto é Deus ser o pai de Jesus Cristo. Pois João 20, versículo 17, diz alguma coisa. Sim. Sim, é. Não. Parece batista. Não me detenha. Não me detenha, porque ainda não subi para o meu pai. Calma. Jesus Cristo, depois dele ter ressuscitado, de acordo com a Bíblia, a Maria Madalena foi ao encontro dele e ele disse: não me pegue, porque ainda não subi ao meu pai. Continua. Adeus. Adeus.
para meus irmãos. Mas vai dizer aos meus irmãos e fale para eles, diga a eles que eu subo para o meu pai, que eu estou a subir para o meu pai, estou a subir para o meu pai, que também é o vosso pai. Continua. Meu Deus e vosso Deus. Ele é meu Deus e eu o vosso Deus. Romanos 8, versículo 14. Sim, agora não é porque agora a dizer, agora sou eu a dizer. Chegamos num momento muito sério, deixamos a ver, deixamos a ver o erro. Nós queremos conquistar os corações perdidos, os corações entre aspas, que dizem que estamos a adorar a Deus, mas ao mesmo tempo eles fazem confusão. Eles não são culpados, meus queridos irmãos. A culpa encontra-se dentro dos livros, a deturpação está dentro dos livros, e é preciso que a gente esclareça o que o Corão ensina e o que as Bíblias ensinam. Portanto, já meu moderador, eu estou a vos pedir, não é? Encarecidamente, vai, vamos manter, vamos estar calmos, porque sabemos hoje que aqui os cristãos são muito inteligentes e acreditamos hoje que virão ao Islã, ou então eles já vão abraçar o Islã e já vão voltar. Sim, Romanos 8, versículo 14. Sim. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Todos que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. E a abordagem do Sheikh Abubakar ali foi muito clara. Que Jesus Cristo não é filho de Deus de forma biológica, não é filho de Deus de forma adotiva, não é filho de Deus. Mencionou quatro tipos de filho. Portanto, Sheikh Abubakar, na sua abordagem, disse: se forem a dizer que ele é um filho metafórico, no sentido figurado, sim, senhor, até que podemos, mas no Islã não é permissível dar filho a Allah, porque Allah é Allah e não tem nenhum filho. Minha pergunta é, meu querido irmão, aliás, a sua pergunta já foi respondida, que quando Jesus disse: se não me convém eu ir à casa do meu pai, do meu pai, Jesus não se referia, aqui ele referia-se a Deus, mas este pai não é exclusivamente Deus, de acordo com a intervenção bíblica, não é pai exclusivo de Jesus Cristo. Deus é pai de todos, de acordo com estes versículos que nós aí acabamos de ouvir. Lucas 4, versículo 41. Lucas 4, versículo 41. E também de muitos saíam demônios, de muitos, nos corpos de muitas pessoas saíam demônios. O que é que esses demônios faziam? Gritavam e diziam esses demônios, diziam o quê? Tu és o Cristo. Sim. O Filho de Deus. Para, demônios falavam para Jesus, diziam: tu és o Cristo, o Filho de Deus, o Filho de Deus. De acordo com estes versículos que eu acabei de mencionar, Jesus Cristo, o ensinamento bíblico ensina-nos que, passa a repetição, que aquele que é guiado pelo Espírito de Deus, este é Filho de Deus. Aquele que é guiado pelo Espírito de Diabo, este é Diabo. Queridos irmãos, vou dar um exemplo. Eu sou filho de Sheikh Amis. Pai, pois, aquele Fábio Rahman é filho de pai Danilo. É filho de pai Danilo, tome, leve isso na mente. Quando o filho, isto é, quando o pai Fábio Rahman vê o filho de pai Suluco, há de dizer, aquele é filho de pai Suluco, porque ele não é filho de pai Suluco, é filho de quem? Pai Danilo, é filho de quem? Pai Danilo. Se eu for a ver pai Fábio Rahman, eu vou dizer que aquele é filho de pai Danilo, porque eu não sou filho de quem? De pai Danilo, sou filho do Sheikh Suluco. Da mesma forma, existem aqui dois grupos, um grupo de Tiago, um grupo de filhos de Deus, de acordo com o ensinamento bíblico.
Aquele que é guiado pelo Espírito de Deus, este não pode chamar a Jesus exclusivamente de Filho de Deus. Tem que chamar que eu sou o irmão de Jesus Cristo. Porque, de acordo com este ensinamento, diz que Jesus e todos aqueles que são bem guiados são filhos de quem? São filhos de Deus. Só os diabos é que podem chamar a Jesus por Filho de Deus. Porque diabos não são filhos de Deus. São filhos de quem? Diabos são filhos de diabo. Aqueles que são guiados pelo Espírito de verdade, esses são filhos de quem? São filhos de Deus. Meu caro irmão, acredita que Jesus é filho de Deus exclusivamente e você não? Você também é filho de Deus? De fato. Então, se você acredita que é filho de Deus, acredita na forma metafórica, isso é, de forma figurada, ou então você é filho de Deus biologicamente? Deus nasceu. É a forma metafórica da qual eu bato no peito. Se Deus escolheu a Maria. Um minuto, vai ser uma pergunta. De forma metafórica. Logo, você não é filho de Deus, Jesus também não é filho de Deus biológico, certo? Certo. Certo. Então, Jesus, hoje nós enterramos esta fé de que Jesus Cristo é filho de Deus. Ah, não enterramos ainda. Não, um minuto, um minuto. Hoje você não quer aceitar que Jesus é filho? Não. Depois de me responder a questão assim, mas, um minuto. É a forma de enterrar, é a forma de fazer a matéria. Então, é a matéria. Tá, meu. Tá. Sim. A forma de fazer a Deus, mas Jesus está Deus, não. Deus também contigo. A matéria é essa. É a forma. Concordo, muito certo. Aí, não tem dúvida contra isso. Muito certo. A minha questão que surge agora. Sim. Então, para o islamismo, concordo que Maria é o de Deus, o filho de Jesus. Não, não, não. O branco que apareceu Jesus, o Pai Maria. Certo. O islamismo não concorda que Jesus nasceu do Jesus de José. Não. Sim. O islamismo, o islamismo concorda que Jesus Cristo foi gerado através da palavra de Deus. Que é o Espírito Santo. Então, deixa eu ser pai. Não foi o nome de Deus que o Espírito Santo trabalha para ser Deus? Não percebi? Deus não foi ele que deu o Espírito Santo para ser Deus? Foi ele. Então, é pai. É pai. É pai. Não, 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 não. Assim ele é pai. É. Lucas 2, versículo 38, o que diz? Agora, Lucas 1, versículo 3 até 15. Lucas 1, versículo 3 até 15. E o irmão está a dizer que por Jesus ter sido gerado pelo Espírito Santo, é filho de Deus. Agora, olha Lucas 1, versículo 3 até 15. Sim. Mas o anjo lhe disse. O anjo disse a quem? O anjo disse a quem? Zacarias. O anjo disse a Zacarias, sim. Zacarias, não temas, pois a tua oração foi ouvida. Oh, Zacarias, não pode ter medo, porque a tua oração foi ouvida. Isabel, vamos ver. Dará a luz a um filho. Isabel, tua mulher, dará a luz a um filho. Ele porá o nome de João. E este filho terá como nome João. Este é João Batista. E terá prazer e alegria, e muitos se alegrarão no seu nascimento. Terá prazer e alegria, e muitos se alegrarão no seu nascimento, sim? Porque será grande diante do Senhor. Será grande diante do Senhor, sim? E não beberá vinho. Sim. Nem bebida forte. E não beberá vinho nem bebida forte, sim? E será cheio do Espírito Santo. Será cheio do Espírito Santo. Será cheio do Espírito Santo desde? Já desde o ventre da sua mãe. Já desde o ventre da sua mãe, ele será cheio do Espírito Santo. Já desde o ventre da sua mãe, ele será cheio do Espírito Santo. Se João Batista nasceu através do Espírito Santo, Jesus nasceu através do Espírito Santo, João Batista foi filho de Deus único ou Jesus Cristo foi filho de Deus único? Não. Também quero dizer que o Zacarias já havia tentado ter filho com a sua esposa. Sim, era estéril, era estéril. Sim. Entretanto, Deus derramou a bênção de Zacarias para que a esposa pudesse
através de? Do Espírito Santo. Zacarias, João Batista foi filho de Deus ou não foi filho de Deus? Era filho de Deus. Era filho de Deus. Então quer dizer que não, Jesus Cristo, se nasceu através do Espírito Santo, é filho de Deus. Zacarias, isto é, João Batista foi filho de Deus. De forma biológica ou metafísica? Ou metafórica? Metafóricamente. Metafóricamente. Jesus e João Batista nasceram metaforicamente. Não há dúvida quanto à questão metafórica. É isso. A questão que eu ainda tive. Sim, sim. Eu aprendi muito aqui. Sim. Aprendi muito, sim, sim, sim. Muito. Certo. Sim. Mas entretanto, aí também vem a questão da seguinte questão. Sim. Queremos dizer que o José já havia tido a Maria como esposa para a concepção de Jesus Cristo? Não, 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 não. José não. E o filho de Zacarias? Sim. Já havia tido tentativa de. Já havia tentativa de. Porque já havia esposa. Espera, povo irmão. Não, mas. Deixa eu fazer. Deixa estar claro as coisas. Para ouvir. Sim. Não para fazer. Sim, exatamente. Exatamente. É assim, meu querido irmão. Jesus Cristo, ele é filho de Deus porque não nasceu com pai, certo? É isso. Não por causa do Espírito Santo, porque antes você falou do Espírito Santo. É debate, nós já dizíamos, é debate. Podemos levar não sei quanto tempo. A gente, quando falou debate, já prevíamos esse tipo de diálogo. Não se preocupe, irmão. Não tenha corrida, né? Exatamente. Jesus Cristo, na sua primeira abordagem, você percebia que Jesus Cristo é filho de Deus porque ele nasceu através do Espírito Santo. Hoje estamos a encontrar João Batista a nascer através do Espírito Santo. Agora já não é filho de Deus, mas sim é filho de Deus por causa do quê? Isto é, João Batista é filho de Deus metafórico e Jesus Cristo é filho de Deus de forma metafórica. Não é? Está encerrada a questão. Obrigado. A dizer, não é exatamente uma pergunta, mas um comentário. Primeiro é que foi muito produtivo ter vindo aqui. De facto, aprendi muito sobre algumas verdades divinas e também da concepção dos muçulmanos a respeito da religião cristã, não é? Porém, na minha concepção, devíamos mais focar naquilo que é a união. Eu acho que o mundo já vem lutando muito sobre essa questão, sobre o judaísmo, o cristianismo e o islamismo. Qual é a quem está com a verdade? E passam muitos anos, mas essas três religiões que são as mais grandes do mundo, não há nenhum consenso. Algumas pessoas que se convertem para a religião muçulmana, que são cristãs ou que pertencem à religião judaica, mas também há alguns muçulmanos que se convertem para outra religião e tudo mais. Então, eu penso que talvez seja este o momento de aceitarmos-nos como nós somos. Se você é cristão, acredite no seu Deus, porque todos dizemos que acreditamos num único Deus. Se você é muçulmano, acredite no seu Deus, porque se formos a olhar para quem está certo e quem está errado, estamos a correr o risco de nos matarmos, como acontece já nas outras partes do mundo. A gente tem assistido muito isso, só pela questão de acreditar em Deus. Obrigado. Obrigado. Mas que Jesus Cristo veio no meio dos fariseus, veio no meio dos sacudeus, veio no meio de pessoas que não acreditavam em Deus. E Jesus veio para mostrar a verdade. João 8, versículo 32. Sim. Vocês conhecerão a verdade. Pega esta outra Bíblia, João Ferreira de Almeida. Esse tem um português um pouco assim. Vos tornará livres
vocês conhecerão a verdade e a verdade vos libertará, não é? Libertar de o quê? Libertar da ignorância. Podes parar, irmão, podes parar. Libertar de o quê? Libertar da ignorância. A verdade liberta-nos da ignorância. O nosso irmão, muito obrigado, ele disse-nos muito bem que prontos, ele ouviu qual é a posição dos muçulmanos com relação àquilo que é a sua religião, daquilo que é a nossa religião como muçulmano. Perante esta abordagem toda que o irmão ouviu, o que é que acha a mensagem que veio expandir, que Jesus veio deixar no mundo? Foi uma verdade para dizer aos judeus, continuem na vossa religião e eu continuo na minha, ou veio lhes dizer, olha, vamos juntos adorar o mesmo Deus? Uma pergunta para si. Era de todos adorar um e único Deus. Quando ele disse isto para adorarem um e único Deus, estava a discriminar alguém ou estava a expandir a verdade? E os muçulmanos, quando dizem que nós viemos, todos os profetas vieram ensinar a adoração de único Deus, estão a expandir a discriminação ou estão a expandir a verdade? Desculpa, está a correr. Eu só falei do Islã. Os muçulmanos, quando dizem, o irmão disse que estão a expandir a verdade. E depois de você ouvir a verdade, a sua opção é de seguir e não seguir. Não, você não é obrigado a seguir a verdade ou continuar na mentira. Você não é obrigado. Mas sim, no uso do seu bom senso, você vai escolher a verdade. Irmão, você tem senso. Ou vai escolher a verdade ou continuar na falsidade? Eu escolho a verdade. A verdade. Então, ele aceita o Islã. Ele aceita o Islã a partir de hoje. Tá bom, muito obrigado. Tá. Somos um acidente pelo caminho, mas a culpa não é nossa. Tanto como de nós todos, a culpa não é nossa. É o ambiente onde nós crescemos. Cresci eu saber que Jesus Cristo era Deus. Antes de aprender a catequese, aprender a Bíblia, aprender as ciências, aprender tudo. No entanto, eu só gostaria de saber, no fundo, o que é que interessa a caravana de Dawa, porque não quero questionar como os painelistas, porque estão, de acordo que eu percebi, é que estão numa missão de caravana de Dawa, não consigo pronunciar bem os nomes árabes. Então, o que que interessa muito a discussão de Jesus Cristo ser filho de Deus ou ser Deus? O que que interessa a essa caravana discutir isso, não é? O que que interessa discutir isso? Essa é a primeira pergunta. Não sei se há de haver questões de pergunta-resposta ou posso prosseguir. Eu permito como quer que seja. Certo. Como disse o nosso irmão aí, que o nosso objetivo não é obrigar a ninguém, mas através das escrituras, juntos analisarmos, que é para chegarmos a um consenso. Consenso este de que temos que adorar um e único Deus, e foi por este motivo que Deus enviou vários profetas. E alguns desses profetas foram mortos. Foram mortos por quê? Porque eles transmitiam a verdade. Portanto, aqui, como muçulmanos, não queremos transmitir nem o fundamentalismo, mas sim queremos transmitir aquilo que é o nosso conhecimento, o pouco que a gente sabe. Assim como o irmão Solane disse que os seus pais lhe ensinaram que Jesus Cristo é Deus e Filho de Deus. Portanto, temos essa missão de lhe mostrar o contrário de Filho de Deus, ou então de lhe mostrar o que é que o islamismo diz sobre este mesmo Jesus Cristo. Eu sou Edwin Gonçalves Machel, sou cristão, na verdade, mas eu tinha a dizer aqui, na verdade, que em primeiro lugar, o melhor crítico não é aquele que vai criticar a religião do outro. Pelo contrário, começa da sua própria religião a fazer uma crítica.
E agora o que acontece? É que na verdade aqui está cheio de muçulmanos e poucos cristãos cá se fizeram presente. Há tanto fervor do lado, dos muçulmanos a trazer a sua verdade sobre Deus. Mas uma coisa que é verdade é que aqui ninguém é filho de diabo, nós todos somos filhos de Deus. E tanto que ninguém aqui criou-se a si próprio, todos nós somos criaturas de Deus. E agora o que importa? Me importa também fazer a crítica à minha própria religião, a religião cristã. E de fato os muçulmanos trouxeram aqui a verdadeira identidade de Jesus Cristo. É que Jesus Cristo nunca foi Deus, ou seja, nenhuma criatura debaixo da terra podemos chamar de Deus. Afinal, quem é Deus? Deus é um ser inqualificável, do qual escapa as nossas próprias línguas. Quem aqui é capaz de trazer as qualidades de Deus? É, com a explanação que os muçulmanos foram trazendo aqui, me fizeram perceber que, na verdade, Jesus Cristo nunca podemos chamar Ele de Deus. Ele apenas é filho de Deus, como qualquer um de nós que está aqui. Porque Ele possui alguma entidade, Ele possui uma parte carnal que é física. E essa parte física é que faz com que Ele seja um homem antes de tudo. Então Jesus Cristo é como Maomé, homem de espírito livre e avançados, e incomparáveis a qualquer um que seja aqui dentro deste lugar. Então Jesus Cristo, não podemos chamar Ele de Deus em nenhum momento. Deus é Deus. Quem conhece Deus? Quem de nós aqui conhece Deus ou quem já viu Deus? Jesus Cristo, tanto como Maomé, são homens diferentes, homens incomparáveis, e que até hoje não podemos encontrar homens comparáveis a esses. E que talvez poderemos encontrar daqui a mais dias. Então eu concordo convosco, muçulmanos, a dizer que Jesus Cristo não é na verdade Deus. É filho de Deus, como qualquer um. Eu também sou filho de Deus. Porque antes de tudo, Ele é um verdadeiro homem. Eu não é homem. Ele é homem. Há quem pode negar isso? Porque Ele é carnal. Então que titularidade Ele vai carregar de ser Deus? O que traz como Deus? Mas Ele traz profecias. Traz coisas além. Traz transcendências, divindade, um conhecimento, uma inteligência que está acima do próprio homem. E agora o que eu tenho a dizer aqui é que nós todos aqui somos filhos de Deus, apesar de cada um possuir a sua própria religião, porque nenhum de nós criou a si próprio. Todos nós somos criados. Ou quem me dera, ou quem me explicara quem eu sou, de onde que eu vim. Eu não gosto muito de me apoiar ao Corão, nem tanto como a Bíblia, porque tanto aqueles que lêem o Corão têm a sua convicção. Para mim ser cristão, para mim ser islâmico, hindu, Buda, ou tanto como seja qualquer um, é oportunidade. Cada um teve a oportunidade de ser cristão, cada um teve a oportunidade de ser islâmico, seja quem for, tudo isso é oportunidade. Se algum de vós aqui tivesse sido cristão, teria apoiado essa como uma verdade. E até hoje em diante, daqui a mais séculos, lutaremos por causa disso. Mas o importante é que eu tenho fé. Fé é um ser supremo, e que esse ser supremo que me trouxe para provar é Moisés. Quem me trouxe para provar é Muhammad. Quem me trouxe para provar é Jesus Cristo, é Davi e tantos outros que vocês continuam crendo, tanto como eu continuo crendo até hoje. Então, é isso, na verdade, que eu gostaria de deixar aqui como uma ilustração especial. Mas dentro do cristianismo há um grande mistício. Porque o próprio cristianismo possui acima de 1000 igrejas. E cada dia que passa, aparece cada igreja. E uma outra convence com as suas próprias ditaduras. Outra, eu curo. Outra, nós somos Deus verdadeiro. Nós vamos te levar ao céu. Eu já li muito a Bíblia. Já não quero mais saber sobre a Bíblia. Ok, obrigado, irmão, pela sua... Estivermos interessados em mais programas, em mais tempos, podemos organizar mais. Estou a ver irmãos com as mãos levantadas, mas como disse, o tempo é tempo. Tem vários programas que os outros irmãos também têm, e já estamos mesmo a extravasar a hora limite programada. Vamos agora mesmo às considerações finais. E primeiro queríamos pedir ao representante do Conselho Islâmico aqui em Yemen, que é o senhor Danilo Natu, para fazer a sua intervenção, pequenas palavras. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa tarde a todos os convidados. Queremos agradecer essa toda a participação. Foi para nós uma grande experiência. Este debate também para nós foi o primeiro aqui na província de Inhambane. E esperamos que estes debates vão continuar assim,
Esta é que é a paz, a harmonia das todas as religiões. E para dizer que semana passada formamos a união de todas as religiões, a qual eu, Danilo Natu, fui nomeado o presidente da Assembleia. Então, este convite foi feito para todos os teólogos, foi feito pessoalmente numa reunião onde estavam todos os representantes de todas as igrejas aqui em Inhambane. E a resposta do presidente do Conselho Cristão foi que nós não veremos de vir cá. Ele afirmou-me. E eu perguntei, então é essa paz teórica que vocês estão a afirmar que nós estamos em paz? Isto é que é paz. Que estamos aqui, não há problema. Cada pessoa tira a sua ideia, vai falando aquilo que quer. Mas já estava previsto que os teólogos não vinham de vir cá sentar. E nós temos todo esse espaço, convidamos a igreja por igreja, estão aqui os meus colegas, e não tivemos nenhuma confirmação. O último colega nessa reunião disse assim, se nós estamos em paz, nós, os católicos, iremos a este debate e vamos colher aquilo que é nosso e aquilo que é nosso não colheremos. Então, para dizer que nós vamos continuar a fazer este debate para o bem de todos nós, sem guerra, e estes que estiveram cá hoje vão informar os colegas que, de facto, ninguém picou a ninguém, ninguém ofendeu a ninguém, mas sim vamos continuar com estes debates. Acho que daqui a 6 meses, ou próximo ano, nós vamos continuar com os debates, porque queremos mostrar a verdade. E a verdade está ali nas Bíblias, naquela mesa. No Alcorão e na própria Bíblia. Não está nada inventado. Muito obrigado por esta participação. Nós não contávamos com esta participação. Muito obrigado. E vamos programar e vamos nos organizar mais. Aquele que quer dar um subsídio, ideias, pode vir cá à mesa, para que as próximas debates sejam ainda melhores. Muito obrigado a todos. Salam alaikum. Mashallah, para trás ficou o trabalho feito na cidade de Inhambane, trabalho então levado a cabo pela caravana de Dawa. Mas temos a informar que estamos tristes, pois sofremos um roubo do computador que ajudava-nos nas edições. E não só, a nossa própria maquinaria já não suporta com o nível do trabalho que temos hoje. Razão pela qual que, a partir deste meio, queremos pedir as contribuições de vós todos, como nossos irmãos, que é para nos ajudarem na compra de máquinas de filmar e não só, na compra também de um computador. Para tal, precisamos de reunir 200 mil meticais para que tenhamos uma maquinaria completa. Querido irmão, contribuindo para a caravana de Dawa, estará a fazer o mesmo que a caravana está hoje fazendo. Contribua com 20 meticais, 50 meticais para a conta M-Pesa, que é 85073 69 25. Repito, 85073 69 25. Allah irá recompensar a cada contribuinte, insha'Allah ta'ala. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.